Olá, hoje nós vamos aprender a contar. Vocês sabem quantas maçãs nós temos aqui? Nós temos 14 maçãs. Ou é 15 maçãs? Ou 16 maçãs? Vamos contar? 15. Temos 15 maçãs. Uau! Vocês sabem quantas laranjas nós temos aqui? Nós temos 9 laranjas. Nós temos 10 laranjas. Ou nós temos 11 laranjas. Vamos contar? 10. Temos 10 laranjas. Uau! Vocês sabem quantas balas nós temos aqui? Nós temos 8 balas. Temos 9 balas? Ou temos 10 balas? Vamos contar? 2,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Temos nove balas. Uau! Vocês sabem quantos cataventos temos aqui? Nós temos oito cataventos. Temos nove cataventos ou temos dez cataventos. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Temos dez cataventos. Uau! Obrigada por assistir. Não esqueçam de se inscrever no canal.